6 horas e 33 minutos de volta ao vivo no 6 Horas Notícias. Olha, gente, ontem o trânsito ficou bem caótico por conta do fechamento lá da Avenida João Valério, no Vieira Alves, entre a Djalma Batista e a Constantino Neri. Essa interdição, como a gente mostrou ontem ao vivo aí com a Bárbara Mitoso, ela se deve a obras lá no local, mas isso interferiu em várias ruas aqui da capital. Veja na reportagem. Muita gente não sabia da interdição e foram pegas de surpresa. É tudo bem que estão trabalhando, eu entendo, mas não entendo como é que tem um funcionário lá e permite que a gente entre sem avisar. A avenida foi interditada para dar continuidade à construção do complexo viário do bairro São Jorge. Aqui vai ser construída uma passagem subterrânea que vai dar acesso ao bairro. Mas essa interdição tem causado transtornos para os motoristas. A Djalma estava muito complicada, muito congestionada, porque não podia mais usar aqui, né? O carro estava bem complicado aqui, muitos carros, né? E questão dessa obra aí dificulta muito o acesso aqui ao posto. A obra neste trecho da João Valério obrigou os motoristas a pegar como rota de fuga as avenidas Djalma Batista e Constantino Neri. Isso gerou lentidão no trânsito. As obras na Constantino já duram 4 meses. E segundo a Prefeitura de Manaus, as obras vão durar mais 1 ano e 3 meses. E olha, o uso de radares móveis nas estradas federais brasileiras, como as BR-174, 319 e a 236 aqui no Amazonas, estão suspensos. Luiz Rodrigues traz os detalhes pra gente. Luiz. Exatamente, o Diário Oficial da União publicou nesta quinta-feira o decreto do presidente Jair Bolsonaro que suspendeu o uso de radares móveis nas estradas federais. Aqui no Amazonas, isso afetará a fiscalização da Polícia Rodoviária Federal nas estradas BR-174, 319 e 236, que é a Transamazônica, que utiliza desses equipamentos para fazer a fiscalização. Especialistas em trânsito não concordaram com essa decisão do presidente por conta do último levantamento feito aqui no Brasil, que mostrou uma diminuição nos acidentes de trânsito quando esses equipamentos começaram a ser utilizados nas estradas. Eu volto com você. Obrigada, Luiz. A gente acabou de receber a informação de que o corpo de uma mulher está nesse momento jogado no meio da Torquato Tapajós. Bota para mim as imagens ao vivo. A Sheyevna está lá acompanhando aí essa... Olha só, gente, os carros passando bem próximo aí. Sheyevna, bom dia para você. Bom dia, Mariana. Estou aqui na Avenida Torquato Tapajós, onde uma mulher foi vítima de um acidente. O condutor do veículo acabou fugindo, não prestou socorro. A polícia está no local, aguardando o Manaus Trans para fazer o desvio do trânsito e o IML para remoção do corpo. Ainda não foi identificado, se sabe que ela tem aproximadamente por 35 anos. O motorista do veículo não foi identificado e era um carro pequeno, segundo as pessoas que viram o acidente. Olha, Sheyevna, segura as imagens para mim aí ao vivo, a gente já pede aí, já faz um apelo para o Manaus Trans, gente, IML com certeza deve estar a caminho, mas só tem uma viatura da Polícia Militar ali no momento, ó, os carros estão passando bem próximos aí ao corpo da mulher, o engarrafamento está terrível aí na Torquato Tapajós, então a gente já orienta os motoristas para que não passem pela Torquato Tapajós. Nesse momento, você vê imagens ao vivo da Torquato Tapajós, com o corpo dessa mulher aí de 35 anos, como disse a Sheyevna, que foi atropelada, infelizmente não houve socorro à vítima, só tem ali uma viatura da Polícia Militar para tentar dar apoio, né? Aí o pessoal passa devagarzinho ali para olhar, que tem muito curioso aí, os pedestres também tenham atenção para não atravessar aí nessa via, próximo aí a esse acidente, né? Infelizmente, que aconteceu neste momento, procurar atravessar na faixa, atravessar aí nas passarelas e os motoristas que puderem aí ter rotas alternativas para irem para o trabalho, para deixar as crianças nas escolas, é o que a gente orienta nesse momento, porque o corpo da mulher permanece aí jogado no meio da rua à espera do Instituto Médico Legal, aí com um congestionamento terrível na Torquato Tapajós, então, nesse momento, no sentido centro-bairro, viu? Tá aí as informações. Obrigada, Sheyevna, ao vivo hoje com a gente na Torquato Tapajós, na sua participação aqui no 6 Horas Notícias, mostrando aí esse trágico acidente e o trânsito congestionado nessa área. Olha só, gente, você que é motorista e que utiliza aplicativos para captação de passageiros, pode em breve se cadastrar também como microempreendedor individual. Nessa modalidade, o trabalhador garante direitos, como de se aposentar e também receber outros benefícios. Confere aí.
Mais de 10 mil motoristas de aplicativo trabalham todos os dias nas ruas de Manaus. São autônomos que encontram na modalidade uma forma de sustento. Muitos deles, na verdade, nem se tocavam de que deviam recolher algum imposto ou alguma coisa assim. Mas agora eles já têm essa noção de, poxa, como é que vai ficar a questão da minha aposentadoria? Como é que vai ficar a questão do imposto de renda? Uma dúvida frequente dos motoristas é sobre o direito à aposentadoria. Um decreto que permite que os motoristas de aplicativo façam cadastros como microempreendedor individual foi aprovado no último dia 24 pelo prefeito de Manaus. Dessa forma, eles poderão pagar o INSS e finalmente ter o direito à tão sonhada aposentadoria. Em maio, Bolsonaro já havia publicado um decreto para permitir que esses profissionais passem a contribuir o Instituto Nacional de Seguro Social. E foi com essa publicação que facilitou a aprovação da lei municipal. O principal benefício para o motorista de aplicativo que tem interesse em se formalizar é que ele vai poder contribuir com o INSS dele a um preço reduzido. Com o ajuste, o motorista paga a contribuição com preço reduzido. O decreto foi apresentado, mas segue em fase de implementação. Os motoristas só poderão fazer o cadastro como MEI quando o cadastro na plataforma do Sebrae for atualizado mediante autorização do governo federal. Olha, ontem eu fui ver de perto uma situação que me deixou muito triste, viu, gente? O Hotel Tropical, que é um dos maiores aqui da Amazônia, está completamente abandonado. É por causa de dívidas, como a gente já falou aqui, com a concessionária de energia e também dívidas trabalhistas. Lá no zoológico do hotel, onde também a gente já fez várias reportagens, mais de 200 espécies de animais devem ser transferidas para outros locais. Veja na reportagem. Foram 42 anos de império. O Tropical reinava entre os hotéis da Amazônia e atraía personalidades do mundo inteiro. O local de mais de 235 mil metros quadrados, que era a mais nobre referência na hotelaria da Amazônia, está assim, ó, completamente abandonado. Por aqui havia muito glamour, muitas personalidades estiveram presentes, como reis, rainhas, príncipes, políticos e grandes artistas. Agora, o hotel está afundado em dívidas. Príncipe Charles, o piloto Jax Villeneuve, os atores Tom Cruise, Olivia Newton-John, Matt Dillon e o cantor Paul Simon, além de Hugo Chávez e todos os ex-presidentes brasileiros, se hospedaram aqui. Mas o glamour se transformou em abandono. Há 3 meses o hotel teve a energia cortada por falta de pagamento. No total, 20 milhões de reais, que depois de negociações com a Amazonas Energia, reduziu para 8 milhões. Também há dívidas trabalhistas que somam mais de 2 milhões de reais. No zoológico, os 200 quelônios e os mais de 34 animais de diversas espécies devem ser retirados do local para outros cativeiros. Essa transferência deve ocorrer em breve. É até interessante que eles sejam enviados para zoológicos, que prestam um papel importantíssimo na conservação da biodiversidade, porque eles têm programas de reprodução, estratégias para a conservação dessas espécies, algumas até que estão ameaçadas de extinção. Dos 150 funcionários, restaram menos de 15. Por enquanto, não se sabe qual o destino do Tropical Hotel de Manaus. Que pena, né, gente? Eu vou voltar com a Bárbara Mitoso ao vivo agora, para que ela vai falar sobre a taxa de desemprego no Amazonas, uma triste realidade aqui no estado, né, Bárbara? Isso mesmo, Mariana, olha só, a capital amazonense registrou aí o terceiro lugar no ranking das capitais com maior índice de desemprego, com 17,7%. Mas, quando a gente vai falar em nível estadual, o Amazonas teve uma queda aí nessa taxa de desemprego, estava registrando 15,9% e nessa última pesquisa que saiu nesta quinta-feira, está registrando 13,9%. Essa taxa de desemprego. É por isso, Mariana, que a gente vai agora falar sobre oportunidades, né, cursos, concursos, né, a gente está sempre mostrando aqui no 6 Horas Notícias essas oportunidades para que as pessoas possam ficar aí atentas e conseguir um espaço no mercado de trabalho, né? Eu vou pedir para o Gesiel soltar a vinheta aí. Olha
Foi prorrogado aí as inscrições para cursos de empreendedorismo do programa Manaus Mais Empreendedora. Foi lançado na última terça-feira e foi prorrogado até hoje. Então, quem tiver interesse aí nesses cursos pode ir até a Igreja dos Remédios, ali a Galeria dos Remédios, na verdade, que fica na rua Miranda Leão, no centro da cidade, das 8 horas da manhã até o meio-dia, viu? É importante aí ir com uma ficha técnica de inscrição, né? A declaração de renda e o currículo atualizado. Então, quem tiver interesse em fazer esse curso, quer ser um empreendedor ou mesmo quer aprender aí, ver como é que é ser um empreendedor, pode ir lá na Galeria dos Remédios, na rua Miranda Leão, no centro da cidade. Ah, agora é o seguinte, essa inscrição ela não garante a vaga, então tem que ficar atento no site da Centep para poder ver o resultado que vai sair hoje às 5 horas da tarde. O site é centep.manaus.am.gov.br. Volto com você, Mariana. Obrigada, Bárbara. Ao vivo, trazendo as dicas e oportunidades para a gente. Bota a Sheyevna para mim, as imagens dela ao vivo, lá da Torquato Tapajós, porque o IML acabou de chegar, é isso? Tá aí o caminhão do IML para recolher o corpo dessa mulher de 35 anos de idade, que foi vítima de um acidente lá na Avenida Torquato Tapajós, agora há pouco, trânsito complicado na área. A gente volta a chamar a atenção dos motoristas para que possam encontrar rotas alternativas, evitem a Torquato Tapajós nesse momento. Olha aí, muita gente aí, os curiosos, né? Como sempre. E o trânsito bem congestionado lá na Torquato Tapajós, nesse trágico acidente que aconteceu agora há pouco, né? A gente tá com imagens ao vivo aí, a Sheyevna lá no local, com imagens ao vivo da Avenida Torquato Tapajós, mostrando aí o congestionamento. O IML, nesse momento, vai recolher aí o corpo dessa mulher, até para fazer o trânsito fluir no local. São 6h45, daqui a pouco tem Café com Notícia com o secretário de Esportes do Estado do Amazonas. Não perde, não.